Já existe há uns anos, já tem dois álbuns que são os Suk. E um dia, numa sessão de gravação, começámos a brincar com a ideia de fazer um trio instrumental. Eu tinha comprado uma guitarra barítono, que é uma guitarra que está ali entre a guitarra e o baixo, mais ou menos nesse registro. E andámos a brincar com a ideia durante uns tempos, sem fazer nada, até que um dia apareceu um concerto. E tu não podias ir, exatamente. Fui eu e o João improvisar durante cerca de uma hora e meia. E pensámos assim, ok, se isto com guitarra e bateria já resulta, então com saxofone vai estragar tudo. Não, vai resultar mais ainda. E foi assim, passado pouco tempo voltámos a tocar no mesmo lugar, já os três, também 100%, diria 99% improvisado. E depois o primeiro concerto mais a sério foi no Jazz Sunset e Meio, festival que aconteceu em 2018 em Aveiro. E aí já tocámos apenas para aí 90% improvisado. Estava de salvação. Sim, tínhamos aí umas tábuazinhas de salvação para o caso da inspiração não aparecer nesse dia. E tínhamos a derrota. Tínhamos um tema feito e depois umas ideiazinhas muito pequeninas lá. Estavam lá no chão, assim, se for preciso, ainda estamos no ar. E a partir daí, pronto, decidimos também de repente ir gravar o disco sem pensar muito. Fomos para o estúdio 3 dias improvisar e trabalhar alguns temas já mais ou menos trabalhados. E a banda está neste momento, acabamos de gravar o segundo disco, que irá sair quando achamos que as coisas estão um bocadinho mais normais. Thank you.
acho que é um processo normal da nossa parte, nós temos a nossa linguagem e acho que tentamos... Eu tenho a minha linguagem, o Jorge tem a dele, o João tem a dele, e acho que é mesmo uma fusão de estilos. Eu, pelo menos, eu não penso muito em fazer algo diferente ou simplesmente tocar. Nós temos alguns exemplos de... Nossos primeiros ensaios limitávamos a improvisar e punhamos a gravar todo o ensaio, ver o que é que seria, não é? E havia momentos muito interessantes que nós achámos, está aqui um excelente tema que, quando tentámos reproduzir, não sobra nada. Está naquela gravação, gravada com o telemóvel, e se tiver aqui para o disco, é a gravação do telemóvel, porque nunca mais conseguimos tocar aquilo da mesma forma. Portanto, é o momento. Depois estás a assumir que nós ensaiamos muito. Não. Ainda não ensaiamos muito. Também. O suficiente. Gostamos mesmo de vir para o palco e ver o que acontece. Mas temos alguns truques. Um deles é ter alguma música escrita previamente. Temos as chamadas cabeças, não é? Tocamos aqui. Que às vezes nem sequer as tocamos exatamente como está escrito. Podemos decidir, de repente, mudar o compasso ou mudar a tonalidade e vamos por aí fora. Outras vezes, o João já tem muita experiência de música improvisada e vai buscar alguns truques mesmo que são uma espécie de... Como jogos, ok? Ok, nesta, quando eu fizer o sinal assim, é para fazer uma nota azul. Quando eu fizer assim, estou a inventar, mas podes já escrever isso. Nota azul. Mas o que nós gostamos mesmo de fazer é improvisar 100%. E às vezes fazemos, tanto tentamos ir todos pelo mesmo caminho, como às vezes um de nós decide que tirar o tapete aos outros. E isso faz parte do jogo. Às vezes, sim, é normal entrarmos num, ok, às vezes num groove repetitivo e aquilo até é confortável e o primeiro que se fartar dá cabo da vida aos outros e temos que encontrar outro caminho. É uma brincadeira, é igual a música, não é? Quer dizer, nós divertimos e, por sorte, as pessoas que estão a ver normalmente gostam, mas é pura sorte. Thank you.
We'll be right back.
We'll be right back.
São vários estados de espírito. Bipolaridade. É um estado de espírito. Multipolaridade. Não consigo dizer isso, mas já sei. É multipolaridade. Multipolaridade. Aproveita este take. Multipolaridade. Não sei, musicalmente, acho que a música pode, a nossa música, é a nossa música que estamos a falar dela, mas os homens juristas fazem isso, não é? Quando se ouve, pode levar para muitos campos diferentes. Se eu posso estar num dia mau e estar a tocar de uma maneira muito mais agressiva e eles aceitam isso, eles tentam brincar com essa, com a música, tentam perceber, ele está mais agressivo hoje, vou compensar, tentamos sempre perceber como é que está cada um, sentir a energia e fazer o melhor. Tem que estar sempre atentos ao que cada um está a fazer, não é? Não podemos estar fechados no nosso instrumento, não, eu toco assim e agora é tipo... O Loura, quando está bem disposto, toca sempre acordes maiores, mas o concerto todo. Sim. Não, mas a única garantia que temos é que não há dois concertos iguais. Hoje não apetece ter regras, por exemplo. Uhum. Estás a falar hoje especificamente? Sim. Vocês é que vão sofrer. Continuamos. Estamos a fazer um disco que está a dar adesão. Temos a usar a tua palavra no filme. Claro, claro que sim. E temos aí umas ideias para fazer com ensaios um bocado maiores, ou seja, nós mais músicos de quem gostamos. Ah, e também temos aí outra coisa que vai acontecer, que é vamos participar numa compilação da Big Nick, que é a editora aqui da casa. Fazer uma sessão de estúdio com um pianista de quem gostamos muito. João Salcedo. Isso dá-vos precisão. Isso dá-vos uma intenção. Muito. Sim, temos uma música no nosso primeiro disco. Havia um concerto que nós tínhamos combinado começar com uma improvisação muito suave, assim, uma introduçãozinha de quase New Age. Só que o concerto atrasou cerca de 3 quartos de hora por culpa da organização. E as pessoas estavam sentadas E as pessoas estavam à espera, à nossa espera já há muito tempo. E houve uma discussão um pouco violenta com o elemento da organização. E quando entrámos no palco para fazer a tal improvisação suave e zen, o Gabriel entrou com a frase de saxofone mais violenta de sempre. E nós ficámos um para o outro e temos que ir atrás, não é? E fizemos uma música pesadíssima que acabou por entrar no primeiro disco. Thank you.
Há uma coisa que vocês têm que saber, nós somos muito aborrecidos enquanto pessoas. Não, se quisesse fazer um comentário, pai, eu teria muita pena de vocês, porque assim, não iam ter nada para mostrar o comentário. É mesmo chato. Somos aborrecidos, não temos histórias de rockstars, não temos nada. Também não temos dinheiro para ser rockstars, por isso. É. Tens pensado a tocar uma música no Tom outro dia? Eu fiz isso. Pois é. Mas não é bem muito piada. Quando isso é a coisa mais engraçada que me acontece, está tudo bem. Sabe, o Gabriel tem um pedido absoluto. Então o homem diz logo, isto não é, isto não é o Tom da música. E ele, é. Ah, pois não. Pronto. No outro dia o guitarrista tocou no Tom errado. É a coisa mais interessante que nós temos. Temos que mudar isto. Já não sei o que fazer com esta banda, sério. Não há nada de interessante. Não temos nada interessante para contar. Não tem. Não, acho que não temos mais nenhum. Não temos nada interessante. Your advice is my own promise.